comemorando com a maior banda de reggae do mundo, juntamente, que é o Soja, né? Juntamente com a maior banda de reggae do Brasil, para mim, no meu ponto de vista, que é o Vibrações. É, o NSC também, o melhor grupo de hip hop aqui do Nordeste, um dos melhores do Brasil, com certeza. Né? Então, assim, estou muito feliz porque é um sonho realizado comemorar os nossos 18 anos de existência, tá? Com as melhores bandas do Brasil e do mundo, com certeza. Seus olhos verdes me faziam transpirar. Radical é basicamente pioneira no segmento, né, de Maceió, né, e a Pena está sempre junto com ele nesses 15 anos, né, sempre participando dos eventos, né, é um prazer estar mais uma vez aqui nesse evento extraordinário, né. It's never been a problem for me, it's what I always wanted. To be, I'm always coming to me. It's like I always knew that in my way, but never really perfectly. Was waiting for the right day to come, but never really know. That is much easier. Apoiar os artistas locais, né, participar dos grandes eventos, porque nós entendemos também que é o nosso público-alvo, né? E eu acho que nós temos que incentivar não só a música, mas também, por exemplo, os esportes radicais, como o surf, por exemplo, pois nós entendemos também que se não fosse o surf, o atleta, o esporte, as lojas de surf também não existiriam, né? Então, eu acho que tem que haver esse retorno, né? E não só apoiar o surf em si, mas também a cultura, faz parte também do nosso projeto. What are we really needing in this time? Look at myself sometimes like it's not right. People out there with no food at night. We say we care and we tell and we fall line. What if there's more to this and one day? We become what we do now, we say. We end up in no shit that there is. Rules are reversed and it was different. And we were the ones
with nothing to eat. We were the ones with blood in our street, and we were the ones with only our screen. They were the ones watching on TV, and we were the ones broke down and torn, with our life in our back and our wife in our arms. And they were the ones like, damn, that's so sad, and we were the ones like, nothing ever changes. The only thing I know, nothing ever changes. I'm looking down your road, nothing ever changes. Nothing ever changes. Massimo, thank you guys so much. There, baby, for all our races, she fucking hates us.